Mundo viaja de primeira classe. Bem-vindo a Summoner's Rift. Mundo aplicar política corporativa. Mundo agora corre triplo. Mundo vende. Segundos para a liberação das tropas. Mundo diz, você está demitido. Hora do avanço. Mundo ativa. Mundo nunca fez tropas estar... liberadas. Ser mundo é ser patrão. Mundo derrota secretárias. Mundo arquiva. Mundo vai terceirizar sua cara. Mundo comer relatório. Mundo arquiva. Mundo arquiva. Marca mais forte. Mundo verificar sua agenda. Ser mundo é ser patrão. Foi eliminado. Mundo nunca fez estágio. Double kill, inimigo. Mundo derrota o secretário.
direção hostil. Vou mandar você pra viagem de negócio. Você foi eliminado. Agenda. Ser patrão. Mundo terror das secretárias. Thank you.
Aplicar política.
ética corporativa. Mundo viaja de primeira classe. Mundo comer relatório. Mundo realizar aquisição hostil. Killing spree eliminada. Você eliminou um inimigo. Um aliado foi eliminado. Double kill. Oferecido. Triple kill. Sua equipe destruiu uma torre. Mundo nunca fez estágio. Viaja de primeira classe. Aquisição hostil. Você está demitido.
aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. Junto nunca fez estágio. Aplicar política corporativa. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um inimigo foi eliminado.
haja de primeira. Um aliado foi eliminado. Empresário! Mundo nunca fez estágio. Viaja de primeira classe. Mundo terror das secretárias. Sua equipe destruiu uma torre. Inimigo. O inimigo foi eliminado.
Sua equipe destruiu uma torre. Mundo terror das secretárias. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Nunca fez estágio.
sua equipe destruiu um acordo. Sua equipe destruiu um acordo. Sua equipe destruiu um inibidor. Sua equipe destruiu um inibidor. Aliado foi eliminado. Neutralizado. Mundo comer relatório. Verificar sua agenda. Executar política corporativa. Verificar sua agenda. Vitória!